Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal do YouTube, Alexandre o Grande, pessoal. Pessoal, eu tinha feito um reparo numa placa-mãe, que os capacitores estavam altamente estufados. E tem mais uma placa aqui que também os capacitores estão estufados, tá bom? Eu gostaria de compartilhar para vocês. Eita, fiação de fio é essa, meu Deus do céu? Nós vamos fazer um reparo nessa placa aqui. É uma placa da ASUS P5QPL, da EPU da ASUS, tá bom? Praticamente aqui, todos os capacitores que eu tô vendo aqui, quase todos estão estufados. É um trabalho duro, difícil, mas a gente vai fazer um reparo o mais rápido que puder, trocar esses capacitores para nós poder já eliminar aqui, tá? Vamos lá, vamos começar aqui. Vamos começar pelo lado da memória. Que praticamente todos os capacitores aqui do lado da memória estão estufados, pessoal. Bom, é um vídeo prolongado, mas é um vídeo rápido. Bom, os capacitores estão praticamente estufados. Eles não dão vídeo, tá? Às vezes dá vídeo, mas pode matar a placa a qualquer momento, tá? Pode matar a placa a qualquer momento. Esse daqui é de 820 microfarads. Eu também estou falando, né? Esses capacitores, então eu vou aproveitar para nós fazer a troca, né? Vou aproveitar aqui para nós fazer a troca desses capacitores. Não tem problema nenhum, né? Eu colocar de 1000, mesmo sendo 820, melhor ainda, né? O professor Hayden disse que se colocar capacitores de 1000 é melhor ainda. Quanto mais for, melhor é, né? A gente vai fazer esse reparo maravilhoso. Vamos obedecer aqui a polaridade dos capacitores. Praticamente, esses aqui já são do lado inverso, né? Tô vendo mesmo aqui que tem uma diferença aqui dessa máquina aqui. Lado contrário, né? É, tô vendo aqui lado contrário, pessoal. Tá vendo? Ó. Lado contrário. Vamos ver aqui agora o outro lado. Pera aí. Ó. Tá vendo? Acho que eu vou tirar um pouquinho daqui. Esses capacitores do lado da memória tem que tomar muito cuidado, né? Segundo. É rápido, é coisa rápida. Não tem muito segredo, não. Tem muita coisa de segredo, não. Danificar o componente da placa, né? Os capacitores de 1000 microfarads é melhor ainda. Oxi. 1000? Melhor ainda. Melhor ainda, pessoal. Então, o desempenho será outro, não será o mesmo. Tem que tomar
Eu devia mesmo usar para mim só ver esse movimento aqui, ó. Tá vendo? Tem que tomar cuidado para ver aqui. Não vou acabar danificando aqui tudo. Segundo aqui. Ó, mais outro aqui. Esse lado fica estufado. Praticamente você não sabe como que vai agir. Ou como vai acontecer aqui, tá? Ó, tá vendo? Você não sabe o que vai acontecer. Você não sabe o que pode acontecer. 820. Microfado. Microfarad Alexandre o Grande, o capacitor tá novinho, zerado, tá canto preto nem, ó, tá vendo? Pronto, a gente tá indo devagarzinho, mas a gente chega lá, né? Aqui na memória já foi trocado tudo, liga. Beleza, vamos agora trocar esses dois aqui, ó. Tá vendo esses dois do canto aqui? Então, praticamente, eu não vou me arriscar, né? Eu prefiro tirar a memória, não vou me arriscar, né? Pra mais poder tirar esses dois capacitores aqui. Tá? Vamos aproveitar logo, tiro os dois de uma vez. Depois é só a gente efetuar a troca, certo? Alexandre o Grande. Ó. Os dois. Bom. Canal do YouTube. Mais um aqui, pessoal, para nós fechar o pacote aqui. Capacitores estufados. Capacitores estufados. Vamos efetuar a troca. Bom, vou falar uma coisa para vocês, pessoal. Eu não tenho capacitor, não tenho muito capacitor. O que eu tenho mesmo é para
efetuar a troca aqui mesmo por efetuar, tá? Então, as cores vão ser destinadas cores diferentes, tá bom? Cores diferentes, não esqueçam, pessoal, tá? Cor diferente. Aqui é só, ó, que eu já coloquei, ó. Coloquei um, vou colocar o outro agora. Cadê o meu amigo? Meu amigo não pode me deixar, não. Tem que trocar aqui. Temos que trocar esses capacitores. Eu tava pensando em deixar até pra trocar no outro dia. Mas como o vídeo já tá no jeito aqui, pessoal, nós vamos trocar agora. Vamos deixar essa máquina top. Não esquece não, pessoal. Vou falar uma coisa pra vocês, tá? Uma coisa pra vocês. Tome cuidado pra quando for trocar. Eu vou ter que testar, né? Vou ter que testar essa placa aqui, pessoal. Testar a placa. Deixa eu ver como é que tá. Vamos ver aqui. Pera aí. Não vai. Não vai conseguir nem trocar aqui. Trabalho que me dá esse aqui, meu. Nossa, logo esse. Tanto capacitor pra me dar trabalho. Logo esse me dando trabalho. Meu Deus do céu. Deus é mais, ó. Trabalho que tá me dando, pessoal. Olha só. Nossa, meu. Tem alguma coisa errada, não é possível, meu. Nossa, uma coisa errada aqui. Não dá pra acreditar, não. Meu Deus do céu, ó. Né? Na minha não tem como ficar me matando aqui. É difícil, né? Não quero ficar me matando, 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 não. Ficar me matando, não. Segunda parte do vídeo.
pessoal. Segunda parte do vídeo, tá? Acho que o vídeo parou aí. Então a gente fez uma troca só dessa parte aqui, ó. A gente vai trocar esses dois capacitores. E a gente vai encerrar o vídeo por hoje, tá? Vamos encerrar esse vídeo por hoje. E aqui a gente vai encerrar. Aqui no próximo vídeo a gente vai continuar a reparar essa placa mãe. Bom, vamos fazer um reparo rápido. Eu já troquei os dois, já retirei os dois, né? Nem troquei, retirei as duas partes aqui da placa. Praticamente a gente vai só fazer o seguinte, vamos usar o sugador aqui para nós agilizar aqui, senão a gente não termina hoje. Só assim ficaremos felizes. Então, a placa mãe que eu estou reparando ela. Devia ter tirado mesmo esse... essa peça aqui, né, mano? Tirar esse cooler daqui, mano. Que tá atrapalhando. Tá me matando aqui sozinho, nada não. Trocar o outro. O outro. Né? Vou trocar o outro agora. Já fica sossegado já. No próximo vídeo, a gente vai testar essa placa, pessoal. A gente vai continuar trocando, né? Os capacitores, né? Continuar trocando os capacitores. Que agora nesse momento a gente já tá quase terminando. Que ainda tem chão pela frente ainda, né, pessoal? Nunca vi tanto capacitor estufado que nessa placa aqui. Olha, deixa eu falar, viu, mas nunca vi não. Tô pra ver outro negócio aqui. Nunca vi nada na minha vida, não, meu. Eu ia te falar, viu, mano? Só encaixa aqui, já encaixa lá. Isso, garoto. Vem, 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 vem. Encaixou, não? Isso. Pode vir que vai. Pode vir que dá certo, né? Tem que dar certo.
pessoal, vamos testar essa placa aqui. Eu só troquei os capacitores desse lado. Esse lado eu vou deixar depois. Né? 1, 2, 3, 4. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É capacitor que não acaba mais aqui para trocar. Né? Vamos ver se essa placa está funcionando agora. Vou jogar um para contato aqui só nas regiões que eu acabei jogando. Acabei aí trocando os capacitores. Bom, a parte do vídeo eu vou fazer uma só, né? Melhor. A parte do vídeo faz uma só aí já era, né? E praticamente aí 6 minutos. Troca. Só para ver se está funcionando, tá? Que é margem de segurança, como se diz. De luva, não, acho que não vai danificar a placa. Tranquilo, perfeito. Vamos lá. Só tomar cuidado para não queimar essa placa aqui. Nada queimar ela, nada danificar o componente nenhum. Tomar muito cuidado, pessoal. A placa ligou. E deu vídeo. Tá vendo? Tudo bem, até aí, tranquilamente, perfeito. Tá um sucesso aqui a obra. A obra é grande. A obra é muito grande, pessoal, em relação a isso aqui. Troca os capacitores. Não é fácil. Capacitor de placa não. É muito, é duro, não é fácil, não é fácil não. Capacitores aí de 820 microfarads. Estou colocando de 1000, pessoal. Tô colocando de 1000 aí. Colocando de 1000. Porque praticamente para mim não vai. É o que eu tenho para oferecer, né? O que eu tenho para oferecer são capacitores que eu estou procurando aqui e estou colocando. Colocando aqui, né? Que tá aparecendo aqui, eu tô indo embora. Tomar cuidado aqui para mim não fazer nada errado, nada. Toma muito cuidado. Assim não dá não, sinto muito, de jeito não dá não. Eu vou acabar perdendo tempo aqui, pessoal.
isso que eu quero, não. Simples, fácil, prático. Vamos só fazer uma análise aqui. Só estou analisando os dados aqui para nós ver como está o andamento aqui. Deixa eu ver os capacetes que eu tenho para oferecer. Pause aqui, pessoal. Pessoal, tá tendo um pouquinho de trabalho aqui, mas a gente vai. Isso aqui, pessoal. Tá aqui, não é fácil ficar reparando a placa. Não é fácil ficar reparando a placa, pessoal. Não é, tá? Aí, ó.
Agora vamos reparar, tirar esses dois capacitores aqui. Esses dois também não estão legal. A placa aqui tá difícil. Pessoal, não é nada fácil não. Ficar reparando placa mãe, não é. Ainda bem que aqui tá bem perto da placa, né? Aqui é mais fácil para trocar. Assim, ó. Coisa mais fácil do mundo. Vendo? Facinho para trocar. Canto ainda, que eu puxo aqui no canto também, né? Vou puxar ele e vou colocar ele aqui, ó, também, ó, facinho, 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 facinho pra trocar, tá vendo? Ó. Vendo? Facinho, pessoal, pra trocar, vendo? Tudo fácil. Já são aí 18 minutos. Tá um negócio prolongado pra ficar reparando uma placa mãe. Vou tirar esses três de uma vez só, né? Vou tirar esses três de uma vez só, ó. É doido mesmo. Então, vamos fazer o seguinte: a gente já finaliza essa etapa, né? Trocar os quatro de uma vez só, já pra fazer um pacote só, né? E já fazer o vídeo aí mostrando pro pessoal no YouTube, né? Vai ser só alegria, só alegria pra vocês, pessoal. Esse daqui tá me dando trabalho, ó. Esse daqui tá me dando trabalho. Meu Deus do céu. Ah, mas só assim também, né? Senão, não vou trocar nunca. A gente tá finalizando esse vídeo, pessoal, com muita pressa e dedicação à troca desses capacitores. É trabalhoso, mas o jeito, né? Não tem jeito de trocar, tem que fazer isso, pessoal. Para nós trocar, tem que fazer isso, não tem outro jeito.
colocar isso daqui, ó. Eu uso um alicate, ó, para desentortar esse capacitor que foi tirado. Na terceira parte do vídeo, infelizmente aqui pessoal, terminei aqui agora. Vou só fazer uma limpada aqui, ó, usando limpa contato. Vamos só limpar. E já vamos fazer um teste agora, tá? Vamos lá. Testar agora. Rapidinho. Aqui, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal Alexandre o Grande, e mais vídeos a gente vai estar trazendo para vocês, tá bom? Vamos lá, ligando a placa. Ó, ligando agora, isso vai funcionar perfeitamente. Liguei tudo, foi conectado. E lá, dá uma olhada. Inscreva no canal, compartilha. Alexandre Grande. Fui, até a próxima.